Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Sejam vindos a mais um vídeo. Hoje vamos começar um passeio de diversas semanas pelo Chile. Tive agora em julho um destino muito que o brasileiro gosta muito de ir, um povo muito simpático e muito receptivo. Contando um pouquinho das experiências no lugar que eu conheci muito, passei praticamente 17 anos da minha vida indo e voltando do Chile e que eu posso de muitas experiências e voltar. Tive que voltar um pouco no tempo. Retomar algumas dicas, rever alguns conceitos, algumas coisas que mudaram e outras que nem tanto e outras novas coisas. Mas vamos começar, pessoal, vamos falar um pouquinho hoje. Daqui a pouco eu vou para mim mesmo, lá no aeroporto de Curitiba, falar um pouquinho sobre o voo entre Curitiba e Santiago. Bom, aqui atrás de mim, embarque doméstico, tem direção ali, seguindo embarque internacional, que à esquerda também está abrindo o Starbucks. Crescendo, né? A gente vê, começa a ver os efeitos da privatização do aeroporto aqui. Não é a primeira vez que eu vou internacional aqui. Já veio algumas vezes, é raro. Não é nem a primeira vez que eu vou para Santiago direto por aqui. Faz tempo, deixa eu ver se para você ter uma ideia, que eu viajei de Santiago para cá, foi ainda pela antiga Varig. Mas é muito. A grande coisa é fazer. Já vou ir para Miami daqui. É fazer o alfândega aqui. Não precisa se preocupar com conexão, com medo de perder avião. É sair daqui e vai direto para casa. Não tem encheção de saco nenhuma. Você que gosta, valoriza ver. Pegue uns voos internacionais. Pessoal de Floripa, pessoal de Porto Alegre que tem mais opções. Até Foz do Iguaçu. Valorize um pouco o aeroporto da tua própria cidade. Evite, se puder, é claro, né? Não é sempre, são poucos voos novamente. Mas evite passar pelo caos de Guarulhos. Evite encher mais aquele aeroporto dos grandes. Então hoje isso é uma tendência internacional. Você vê, o motivo de aviões, sucesso de aviões como 787 e A330 NEO é justamente se poder pousar em aeroportos menores. Então fazer os internacionais com menos conexões. Pessoal, tudo pronto, passaportes, boarding passes e para a nossa última etapa dessa viagem, mas uma sensacional a gente ver como ficou grande esse aeroporto. E aqui, bem-vindos ao Duty Free de Santiago. No momento estamos tentando encontrar a sala VIP da Latam, que acaba de vir aqui para lá. Temos vinho aqui atrás. Aqui. Olha aqui a entrada da sala VIP da Latam. E essa aqui, pessoal, é a sala VIP da Latam, no aeroporto de Santiago. A gente não conseguiu entrar na sala VIP da. Lá de Curitiba. Esse é do aeroporto de Santiago aqui, VIP Lounge. Bastante comida, hein? Pelo menos era assim no outro, né? Aqui eu não sei. Ah, já tem uma coisa boa, que tem um velho Alexandre da Casa do Apostólico. Pessoal, bem-vindos de volta a Curitiba. Aqui atrás, o avião que acabou de nos trazer. Vou tranquilíssimo. Pouco menos de 3 horas agora são. Exatamente 7h25, alguns minutos adiantado. Então, pessoal, em suma, vale muito a pena para você que mora em Curitiba. Você tem facilidade de chegar em Curitiba, mas facilidade de chegar em São Paulo, por exemplo. Vir aqui, não tem free shop aqui ainda, deve ter com a concessão. Mas mesmo assim vale muito a pena. Vamos passar agora a alfândega. Se encontramos depois, pessoal. Um grande abraço. Bom, pessoal, como vocês viram,
É uma mão na roda. É muito bom. Não importa. O avião é velho, mas nem tanto. Valorize um pouquinho esses voos que saem da tua cidade. É uma. Cara, se fazer. Novamente, falo e repito. Se fazer alfândega aqui e evitar a conexão, cara, é ótimo. Qualquer problema que dê, você vai até tua casa, pega, já paga aqui, já acerta, sem problema nenhum, gente. Olha, tá aí. Cara, isso é. Não precisa nem dizer. Isso é. Ó, vai. Valorize o que acontece na tua cidade. Isso é muito importante. Você quer ter mais voos, você quer ter mais facilidade, que nem eu falei, trazer de volta, que agora não tem mais free shop aqui. Vai, aproveita esses voos que você tem hoje. Hoje tem dois voos, vai ter um terceiro até o final do ano. Vamos ver se ano que vem a gente consegue trazer mais alguns voos. Pessoal, muito obrigado. Até o próximo vídeo.